O coro Luther King prestou homenagem no último sábado aos 3 anos de morte de seu regente, o maestro Martinho Lutero Galati de Oliveira. O coro interpretou a peça Requiem, do compositor francês Gabriel Fauré. O grupo foi criado pelo maestro em 1970 e dirigido por ele por 50 anos. Um expoente da música, um dos maiores maestros do país, aclamado no Brasil e no mundo. Confira na reportagem de Camilo Mota. Há 52 anos ecoando canções em defesa dos direitos humanos, da cultura e da solidariedade, o coro Luther King continua levando sua música. No último sábado, o grupo se apresentou no Mosteiro de São Bento em homenagem aos 3 anos de morte do maestro Martinho Lutero Galati de Oliveira, que regeu o grupo por 50 anos. O coral apresentou a obra Requiem, criada pelo compositor francês Gabriel Fauré, um arranjo da missa católica em latim. A peça é a mais famosa do autor, criada entre 1887 e 1890. A regência foi da maestra Mara Campos. Para a musicista, o chamado a jogar luz no legado de Martinho Lutero Galati de Oliveira. Acho que a gente sempre soube a resposta. Já estava escrita nas canções e que lembro hoje aqui em minha fala. É que a gente vai e fica a obra. Fica nas vozes, nos gestos, nas ideias e em gêneros. Tenho compreendido que isso é sobre bem mais do que te guardar sobre 7 chaves. Trata-se sim de abrir todas as portas e janelas, passagens e portais, para que a luz entre e ilumine os espaços que você ocupa em cada uma das pessoas aqui hoje. 90 músicos se apresentaram, algum deles sem muito tempo para ensaiar, como relatou Jacir dos Santos, integrante do coro há mais de 20 anos. Uma obra para Martinho Lutero Galati e o retorno do coro ao mosteiro e às apresentações públicas impossibilitadas pela pandemia. Foi o Lutero que me trouxe para esse mosteiro, né? Hoje eu falo que depois de 3 anos de pandemia, essa obra não somente foi para ele, mas também para o meu retorno, né? E o que eu posso dizer de Lutero? Somente que ele traz muitas emoções, muita vida, muita paz. E tudo que ele pregou para a gente procura mostrar com a música, com o canto. Essa é a essência. Essa é a essência do King. Um canto para mudar tudo. O grupo foi criado em 1970 por Martinho Lutero Galati de Oliveira e é o segundo coro autônomo mais antigo de São Paulo, um patrimônio da cidade. Lutero era mineiro de Governador Valadares e desenvolveu projetos musicais no Brasil e no mundo, tendo sua história marcada pela regência. Num dos momentos trágicos da ditadura militar, o coro Luther King se apresentou no ato ecumênico em homenagem ao jornalista Vladimir Herzog, assassinado pela ditadura militar em outubro de 1975. 40 anos depois, Lutero relembrou aqui na Rádio Brasil Atual que a celebração foi um momento emocionante e que ousavam dizer o início da redemocratização do país. Uma homenagem ao gênio fundador do coro Luther King e ao coro, como relatou a musicista Cira Milani, companheira de Lutero e atual diretora do grupo. O maestro Martinho Lutero é um brasileiro raro, gênio e genial. Genial sua obra, sua vida, sua trajetória, 52 anos de atividade ininterrupta aqui no Brasil, mas não só. Pesquisa nos 5 continentes, um objeto de paixão do maestro, a música de todos os homens, em todos os tempos e em todos os lugares. E desde a pandemia, nós não pudemos nos reunir aqui para justa e merecida homenagem para ele, mas também para nós, para o seu exército de cantores. Hoje nós éramos 90, mas o maestro costumava reunir 3 mil cantores, por exemplo, na Catedral da Sé, para, através do canto coral, defender que a arte e a cultura são sempre arma e objeto de transformação. O jornalista João Paulo Chailot acompanhou o trabalho de Lutero e se tornou amigo do maestro.
um dos grandes maestros brasileiros e que atuou fora dos, do âmbito mais glamouroso, que é da música de orquestra, né? Ele optou pela música coral, que é, vamos dizer assim, um ramo mais pobre e menos glamouroso da música clássica. A opção dele, e por isso talvez não tenha sido tão glamouroso. É o único brasileiro que foi reconhecido ou agraciado com a honraria de cidadão milanês depois do Carlos Gomes. Então, acho que isso diz bastante sobre a estrutura dele. Bonito, né? Esse raquinho é lindo. A última vez que eu vim aqui no mosteiro, talvez tenha sido justamente com o Martinho fazendo a Lux Terrugia. Para mim é muito estranho, é como se ele estivesse presente. É muito... Imagino ele num diálogo em relação a tudo isso que foi tocado hoje. A celebração da vida de um grande músico, como colocou o Sérgio Gomes, diretor da Alboré. Um dos grandes maestros, grandes músicos, entre os maiores, que morreu sem ter a visibilidade e o reconhecimento público que estava à altura do seu talento e do seu trabalho. Um dia ainda vão se debruçar sobre quem foi o Martinho Lutero e o que ele significou de semente, de adubo, de água para o desenvolvimento da sociedade brasileira. As estudantes Amanda Gama e Fernanda Santos assistiram à obra. Para elas, um momento marcante. Eles falaram, né, foi a primeira vez que eles tiveram público depois da pandemia, então foi muito emocionante. E a Mara, ela é muito teatral, muito... a energia dela é maravilhosa. Então, assim que ela começou a falar, eu já comecei a chorar. Uma tarde iluminada, como eles disseram. Bom, eu vim porque ela me chamou e achei maravilhoso, assim. Foi muito bonito mesmo. E é incrível, né? A energia do local e tudo, o coro, foi maravilhoso. Você não conhecia o coral? Não conhecia, de verdade. Foi incrível. Camilo Mota, Rádio Brasil Atual e TVT. Aqui você ouve as notícias que os outros não dão. Jornal Brasil Atual.